É, Manda. mando pro bofe, Ai, claro, né, não, mano? Já Mas agora. Já temos uma brecha temos ali. Temos uma nova trocar técnica o WhatsApp aqui. aí, então. Daqui a pouco eu vou cantar. Opa, deixa agora. Só falar uma mexa Ai, meu aqui, Deus, porque lá o meu cara mexa. Fica mostrando aí. Você sabia que uma das coisas mais importantes na vida é o conhecimento? Sem ele, você não melhora de vida e fica estagnado. Por isso que você precisa conhecer os cursos de graduação e pós-graduação da Unifaveni. Unifaveni, marca bem esse nome. São 28 cursos superiores com nota máxima no MEC. E a mensalidade é a partir de R$ 109,90. Além disso, a Unifaveni também oferece mais de 1.000 cursos de pós-graduação com mensalidades a partir de R$ 79,00. É isso aí! Ligue agora mesmo para 0800-590-1110 ou acesse grupofaveni.com.br. Faça sua matrícula, aproveite o nosso ensino à distância e comece a mudar o seu futuro no conforto do seu lar. Esse QR Code aqui que está no lado, olha aqui, ó, na tela, é para você concorrer a mais de 5 mil bolsas, além de descontos que variam de 25 e 40% de desconto. Aí, aproxime seu celular, se inscreva, não perca tempo e comece a melhorar de vida. Grupo Faveni, o grupo educacional que mais cresce no Brasil.